Só os fortes sobrevivem, não é isso, Liz? Não, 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 não. Dan, dan, dan. No moment you die. Agora pega o barato lá, pega o barato. Não, alimenta o macaco, por favor. Não, a banana que eu gosto é banana de T4, parceiro. É nem de dinamite, seu arrombado. Pega. Vai explodir o açude, porque vocês lá falam, o Nordeste não morrer de seco. Ô, Liz, pega a caveira aqui, Liz. E aí, grandão? Liz, pega a caveira aqui. A caveira. Faz a sua explicação, calma aí. Do nome de Dai. Moonlight. Deixa eu deixar aí, deixa eu quero ver.